Vamos ver os carinhos que chegar lá, o vencedor, hein? Ih! O céu já atrapalhou o meu! Não! Oh!
Eu acho que a mamãe não gostou de TV Cero, não. Não gostou, não. Ah, já sei! O quê? Vamos ver vídeo na televisão. Vamos lá. Vai, eu vou. Eu estou aqui. Ah lá, vamos ver qual. Oh! Olha! Carrinhos Hot Wheels que nós gostamos! Uau! O que ele vai fazer? Hã? Certo, desse jeito não. Tive uma ideia! Oh! Ele é carecão igual meu pai! Uma pista de arrancada para carrinhos Hot Wheels! Tá brincando? Isso mesmo! Pra quem é fã de carrinhos Hot Wheels! Yes! Nós gostamos! É muito bom! Aquele cara bonitão fez? Peraí, então aguarde aí que eu já volto. Eu vou fazer uma rapidão. Tá, pode ir, eu vou brincando. A pista vai checar. Uhul! Desce seu chorinha. Aqui, Lucas, aqui, ó. Já fiz. Olha só. Aqui, ó, a pista, ó. Uau! Top de linha! Facinho de fazer! Pessoal, se vocês querem fazer uma pista dessa aqui, vai no nosso mais novo canal, Família Bugiganga, e conheça as nossas invenções! Uhul! Vamos lá, Lucas! Vamos colocar carrinho! Aqui estão os carrinhos! Traga os carrinhos, Lucas! Traga os carrinhos! Para a grande disputa de carrinhos Hot Wheels! Aqui, mais um pouco! Aqui já tá pronto, Lucas! Só tô esperando você! Tá! Cuidado. Vou separar aqui qual carrinho que você quer e qual que eu vou ficar, beleza? Uhum. Vou selecionar os carrinhos então. Olha, galerinha. Os carrinhos mais top Hot Wheels. Esses daqui são os meus carrinhos. E esses aqui são todos os que eu selecionei. Eu acho que eu vou ganhar do Lucas todas as partidas de corrida, porque eles são fera. Vamos lá! Lucas, pode dar a largada? Uhum. Vamos ver. Os carrinhos que chegar lá, o vencedor, hein? Ih, o senhor já atrapalhou o meu! Não! Deixa eu ver, qual ganhou? Chegaram três carrinhos lá! Ah não, você ganhou! Ganhou dois carrinhos! Chegou dois carrinhos meus e chegou só um do Lucas! Uhul! Vamos lá de novo, Lucas! Dois a um! Dois a um, já selecionou todos? O meu falta 1, 2, 3. Então, eu tenho dois. Vamos lá então. Primeiro vai ser o El Camino com aquele verde. Pode ir, Lucas? Tá. E 1, 2, 3 e. Ih, soltou mais um. Oh, não foi nenhum. Então, como foi dois meu e um do Lucas, eu vou abrir aqui pro do Spider-Man aí também. Se o do Spider-Man chegar lá, é o do Lucas. Então ele ganha. Tá, Lucas? Uhum. Tá bom. Não pode tirar, eles do caminho. Acho. Eles não conseguiram chegar lá? Ó, vamos lá então. Terceira rodada, então. Agora... Uhul, tá 2-2. Aham, 2-2. Eu vou passar de você. Ficou a Lamborghini com esse Mustang verde. Pode ir? Uhum. 1, 2, 3 e... Os dois ganharam. Então, 3-3. 3-3. Quarta rodada. Ficou o carrinho verde do Lucas com o meu carrinho roxo. Pode ir, Lucas? Então, seus carros... Pode ir? Pode ir. Quer fazer o seguinte? Que? Quem sair primeiro lá é o vencedor? Uhum. Pode ser? 1, 2, 3 e... Não! Uhul! Oh, o meu foi atrás, ó. O outro. Pega lá. Pega o meu quatro azul. 4-4. Não, esse aí não valeu, não. Não? O meu ficou no meio do caminho aqui, ó. Ah. Me dá o meu aí. O meu azulzinho pra ir à última rodada. 1, 2, 3 e valendo. Não se esqueça, hein? Se inscreva no
no canal e deixa o seu joinha!